Olá, aqui quem vos fala é Moreno Verá. A prosa virtual que vamos escutar agora foi extraída do Instagram do meu grande amigo Pierre Neto. Ele tem lá um programa chamado Conversa Informal, onde ele convida amigos, artistas e afins para falar de diversos assuntos. Eu fui convidado para falar sobre cultura, folclore e música. Espero que possam desfrutar. Um grande abraço a todos e todas. Olá pessoal, muito boa noite. Estamos iniciando mais uma conversa informal aqui pelo meu canal no Instagram e hoje vai ser muito legal mais uma vez. Temos aí uma grande visita, uma pessoa muito querida também que estará aqui conosco participando. Então, daqui a pouquinho eu vou trazê-lo aqui para a nossa sala, aqui para que a gente possa conversar. O Dil também já está chegando por aqui. Grande Dil, abração. O Dil já está por aí. E daqui a pouquinho, então, estou esperando o nosso convidado chegar. Flavinho, ô Flavinho, como é que você está, rapaz? Tudo bem? Também veio curtir a nossa conversa informal. Hoje o convidado é o Moreno Verá, que muitos de vocês já conhecem, né? Esse violeiro, compositor, produtor musical, enfim, essa pessoa muito querida também lá de São Luís do Paraitinga, né? Mais um naturalizado em São Luís que está lá fazendo a sua arte. Então nós vamos ter hoje, então, Moreno Verá, que além de conversa, vai falar do canal dele também, né? Que já está aí pelo YouTube. Quem não conhece, ele vai falar do canal, como é que você pode chegar até lá. Enfim, muita coisa aí que poderá acontecer hoje nessa conversa. Que poderá não, né? Porque vai acontecer nessa conversa. Eu estou só esperando, então, o meu querido amigo Moreno Verá aparecer por aqui para trazê-lo aqui para dentro da nossa conversa informal e que a gente possa, então, aí ter boas histórias para contar para vocês aí sobre esse violeiro de mão cheia, quem não teve a oportunidade de ouvi-lo. Bom, e além disso também, né, conta causos também, junto com a viola. Pronto, olha lá, o meu querido convidado de hoje já está por aqui, já vou trazê-lo aqui para a sala para a gente poder aguardar aí o Moreno chegar aqui na sala para que a gente possa, então, bater esse papo, ter essa conversa informal, né, que ele também gentilmente aceitou participar com a gente. Grande Moreno! Certinho aí, Pierre? Tudo bem, graças a Deus. Melhor agora com você aqui para a gente hoje poder conversar um pouco. Você me escuta bem? Escuta bem? Estou te escutando bem. Me escuta bem? Sim, sim, estou te escutando muito bem. Olha, muitos amigos que frequentam São Luís hoje aparecendo por aqui para poder acompanhar essa conversa com você, Maria Olívia, Dil, Anice. O pessoal todo já aqui na nossa sala aqui para poder curtir esse papo aqui, tudo que você tiver que contar e cantar, se for o caso, porque você sabe que você está em casa, né, Moreno? Beleza. Boa noite a todos vocês aí que estão assistindo, estão aqui assíduos com o amigo Pierre, esse grande estimulador da arte, da cultura, que eu conheço já há alguns anos, né, Pierre? Alguns anos. Para mim é um prazer estar aqui. É um prazer estar aqui contigo, né? Eu lembro que o nosso primeiro contato foi um evento que você fez junto com o Benito Campos, convidou o Benito, Estrambelhados. Isso. Né, em Jacareí, né, foi? Não, nós fizemos aqui em Caçapava, que foi o primeiro São Luís na Taiada. Isso, São Luís na Taiada, isso. E foi muito bacana, isso aí. Né? Foi muito gostoso. Eu acho que ali começou essa amizade que nos traz até hoje aí, graças a Deus, que me deixa muito, muito feliz realmente esse contato, essa recíproca que eu tenho com São Luís, né? Como o Benito diz, como o Barbosa diz, né? Os luizenses dizem, né? Que são cidades irmãs. Então é muito legal e ter vocês aqui é como ter caçapavenses também tão bons artisticamente conversando com a gente, como já passaram e passarão também aqui ao longo aí das próximas semanas. Beleza, vou te acompanhar mais aí.
Que bom, que bom. Mas, Moreno, vamos então saber um pouco da sua história, para quem não te conhece. Conte um pouquinho para a gente como é que São Luís está inserida na sua vida, Moreno. Então, eu conheço São Luís, assim, já tem muitos anos, né? Eu não sou luizense da gema, né, como se diz. Eu adotei São Luís, moro em São Luís desde 2008, que eu moro mesmo efetivamente. Mas já conheço São Luís de muitos anos antes, principalmente por causa do Paranga, né? Conheci o Negão tocando com o Luiz Perequê, que é um grande músico de Paraty, onde eu vivi também alguns anos da minha vida. E através do Perequê tive esse contato com o Negão Santos, e que me atraiu muito para a cultura luisense. Comecei a pesquisar sobre o Eupídio dos Santos, sobre a cultura de São Luís, e vim aqui antes, assim, em visita, principalmente à Festa do Divino. Né? E aí, a partir do momento que eu começo a me integrar na cultura de São Luís, porque eu tenho um objeto muito importante que me conecta com a cidade, que é a viola caipira, Sim. né? Que é esse instrumento aqui. Maravilhoso. E que eu, assim, comecei a conhecer mestres da cultura de São Luís, conheci o Benito, né? Foi pessoa muito importante assim para mim aí na trajetória, Benito Campos. E conheci também o seu Renan Martins, que é um mestre da cultura de São Luís. Ele é das Cavalhadas, ele é da Folia de Reis, é do Calango, né? Que eles chamam de Calango, que é um tipo de desafio assim muito bacana. Tive esse contato e comecei a formação de uma pequena orquestra que ainda não alcançou o número 10 de integrantes. Então nós temos uma camerata de violas caipiras em São Luís, que eu fui integrando pessoas e que tem gente de várias idades que estão inseridas nesse grupo, um grupo basicamente de música instrumental. E participei também da Congada, que quem coordenava era o Pedrinho Parei, que era a Congada de Todos os Santos, que também saiu, nasceu um pouquinho antes da enchente, né? Sim, um pouquinho antes E da aí gente. teve a enchente de São Luís. Aquela enchente foi muito, muito marcante, e também foi um marco para a resistência, né, da cidade, para ela poder se reerguer. E eu vi o quanto é importante ter uma cultura forte, ter um patrimônio imaterial realmente com base, né, que é o que tem São Luís do Parintins. E é o motivo maior de eu estar vivendo aqui, essa conexão com a cultura popular, né? São muitos artistas que moram aqui, bastante músicos, né, da cidade, e que realizam sempre suas atuações aqui nas festas. É uma cidade muito festiva, né? Sim. E assim, a minha história com São Luís, ela parte daí e segue depois com eu acompanhando o Barbosa no Carnaval, essas coisas que, né, também são importantes, embora o Carnaval não seja efetivamente a minha praia. Mas eu gravei recentemente uma música chamada Café com Farinha. Essa música, ela tá no meu canal do YouTube. Quem quiser Isso, pode visitar lá, nós vamos falar do seu canal daqui a né? pouco também. Então, e essa música é uma marchinha, mas que se trata do café com farinha, que é essa coisa popular na nossa região, né? Esse costume que nasceu de um momento de aperto e virou um prato gourmet caipira. Como tantos outros. Uma brincadeira. Isso, exatamente.
Viu, Moreno? É isso, meu querido. E, bom, então você vem para São Luís em 2008, mas já tinha uma ligação aí com São Luís. É o forte do Moreno, como as pessoas até que estão nos assistindo, eu gostaria de lembrar duas coisas importantes, né? Primeiro, que essa entrevista ela fica gravada na íntegra, então logo a gente termine aqui, eu subo essa entrevista no IGTV, que é o próprio canal aqui dentro do Instagram, que você que está assistindo um pedaço ou que vai pegar de uma parte para frente, você depois poderá ver essa entrevista na íntegra no IGTV. E 5 minutinhos depois que termina aqui, eu já subo essa entrevista então na íntegra. Esse aí é um ponto legal para que vocês aí que estão acompanhando agora com o Moreno, como o Oswaldinho, que também já está aí, outro fã de São Luís do Paraitinga também, que está aqui com a gente também, a Marli. Nossa, tem gente aqui chegando, Moreno, para poder curtir você. E vamos voltando Que então, bom. Moreno, daí você já tinha essa coisa com a viola caipira, você navega bem em todas as áreas da cultura musical aí dentro, não só em São Luís, né? Porque você acabou indo aí, vamos dizer, você chegou num lugar onde se respirava muito isso e para o teu trabalho, para o teu desenvolvimento cultural, acabou sendo o local ideal para você quando você decide ir, né, definitivamente para São Luís e não ser mais somente um músico visitante, mas ser um músico morador de São Luís. E aí, para as pessoas que estão nos acompanhando, né, vale dizer que contar para vocês, né, da importância que tem essa coisa da viola na vida do Moreno, que quando eu fiz o banner que vocês viram aí que eu distribuí, né, eu coloquei lá que ele era cantor, compositor, produtor musical, né? E aí ele pediu que eu trocasse até o cantor por violeiro. Olha só que a força que tem esse instrumento na vida desse meu amigo. Ele falou: Pierre, tira o cantor e coloca violeiro, por favor. E lógico, com o maior gosto a gente fez a troca. E é para a gente entender essa importância desse instrumento na sua vida, Moreno. Então, é porque assim, a viola, ela é praticamente uma extensão do meu corpo, né? Então, assim, quando eu me apresento, como violeiro, porque assim, eu não sou o cantor, o crooner, eu não tenho aquela, né, a voz privilegiada, sabe? Eu reconheço as minhas limitações, né? Mas eu sei que quando integrado com a viola e essas coisas, essas duas coisas juntas, dentro de uma simplicidade, eu consigo alcançar uma boniteza, entendeu? Né? No, naquilo que eu expresso, naquilo que eu quero dizer para as pessoas, né? No dizer não só de falar, mas no dizer musical que poético, que a gente vai um pouco mais além do que é o intelecto, né? Que a gente, quando a pessoa recebe a música, ela recebe no corpo inteiro dela, né? É verdade. Então, e por isso que assim, eu não sou um cantor, eu, né, e de verdade, né? Porque eu, se eu fizer um show sem a viola, eu não sei o que fazer. E por outro lado, se a viola está com você, aí você faz qualquer coisa. Aí eu faço qualquer coisa, eu falo, sabe? Até a entrevista é melhor eu estar com ela no colo. É, por isso que quando nós conversamos, eu falei: deixa a viola por perto, porque a viola vai ser de extrema importância nessa nossa conversa. Mas como esse projeto aqui de aviso é uma conversa informal, e que a gente tem o prazer de dividir com as outras pessoas que vão entrando para poder conhecer um pouco mais do nosso vale, né? Quando eu comecei esse projeto, a intenção é ter o destaque, conversar dos artistas de Caçapava, mas também poder estender isso a todo o vale, como vai acontecer nas próximas semanas, outros amigos que estarão aqui. E isso me deixa muito feliz. Parece até uma repetição, mas toda vez que eu começo, que eu vou começar aqui a nossa conversa informal, falo assim, que hoje eu vou ter o prazer de receber o meu querido amigo, a minha querida amiga, mas são todos amigos, né? E que acreditam e que me dão essa confiança de estar comigo, né? Participando desse projeto. Isso não tem preço, isso é muito legal, isso eu fico muito feliz
de cada vez que eu tenho vocês aqui, e principalmente que vocês possam mostrar a arte de vocês, assim como hoje a sua, e como você disse, não é que quando você toca e canta tem uma boniteza, tem muito mais do que isso, tem uma super boniteza, tem uma grandeza, porque as letras, as músicas, a forma de tocar, a sua forma de tocar toca os nossos corações, não querendo fazer um trocadilho. Valeu, valeu, valeu. Muito agradecido. Isso aí vindo de você tem bastante valor, viu? Ah, que isso, meu querido. O seu talento é tudo. Mas vamos agora conversar de uma coisa. Bom, as músicas hoje, todas que você já compôs, no que você participou, no que você fez de arranjo, né? Porque, para quem não sabe, mas eu coloquei lá, né, no nosso banner lá, o Moreno, ele é um produtor, né? Ele é um produtor musical, então conhece muito. Aqui, olha, o pessoal dizendo aqui que hoje a viola, hoje em dia, já consegue atingir os jovens. Tanto é que é o seu projeto aí não hoje ainda uma orquestra, mas uma camarada de viola, né, que ainda chegará nisso, né? Verdade, verdade. Eu muito agradecido pelos jovens que falaram ali, né? Porque eu me sinto beneficiado com isso. Mas assim, nós na Camerata temos inclusive uma menina chamada Maria Eduarda, e ela tem de 8 para 9 anos de idade, assim, e toca que é uma flor, sabe? Muito, muito linda, assim. Vendo a compenetração dela. Ela é filha de um também artista, músico, né? E ele tem um trabalho, ele trabalha no trânsito de São Luís, é o Eduardo Cabeça. Ele foi um dos ganhadores do Festival de Marchinha na época da enchente. E ele participa da Camerata, é violeiro. E a filha simplesmente começou a pegar a viola escondida. Aprender a viola escondida em casa. E ela revelou isso no ensaio nosso, que a gente estava conversando assim. E ela falou: pai, tem uma coisa muito importante para falar para o senhor, que eu estava com vergonha e tal, e falou lá para a gente. Viu? Que estava tocando. Aí o pai arrumou assim uma viola para ela, e agora ela está firme mesmo. E assim, porque gostou mesmo, né? Não. Nessa. Na Camerata a gente toca mais clássicos, caipiras e tal, né? E a maioria é instrumental. A gente pega, faz a Tristeza do Jeca, mas a gente faz ela instrumental, né? A gente faz um arranjo coletivo, é tudo coletivo. O que eu faço, eu gosto de coletivos, né? Isso é muito bom. Inclusive, eu vou fazer uma ponte, já vou até contar aqui, mas depois eu vou te passar um contato. Eu vou fazer uma troca, eu vou passar o seu contato para uma pessoa aqui em Caçapava chamado Rosenil, que é um maestro e que tem uma orquestra chamada Canto da Viola aqui em Caçapava. Vou passar o contato dele para você e você para ele, que eu acho que vocês têm muita coisa em comum e pode sair muita coisa bacana de uma conversa de vocês dois. Ele já esteve aqui comigo no Conversa Informal. E eu vou dar um jeito de fazer vocês dois conversarem, porque eu tenho certeza que coisas bonitas sairão daí. Mas, Moreno, Beleza, né? e que tal se, aproveitando, e se a viola está aí do lado, você já pudesse nos presentear com alguma coisa? E não precisa ser uma música inteira, toque o que você quiser e do jeito que você quiser. E aí depois nós vamos já falar do canal para quem quiser ouvir. De repente, a música que você for tocar para a gente, que esteja lá, e a gente fala um pouco do objetivo, o que é o seu canal e o objetivo dele. Tá bom, peraí, só um minuto, deixa eu me ajeitar aqui no negócio, Se ajeite, rapaz. aí fica melhor. Nós estamos em casa. Fique à vontade, que nós estamos em casa. Beleza, beleza. Eu vou tocar uma música que ela não tá no canal, mas o pessoal pode ir lá no canal e achar coisas bonitas também, né? Fique à Eu vou vontade. cantar uma música, tá, joia? Cantar uma música de um amigo chamado Luiz Ferquet, né? Ele é um compositor lá de Paraty, e ele fez uma música que eu gosto muito de cantar, e ela é uma música praticamente infantil,
mas que tem uma coisa ecológica. Ele fez para a filha dele, chamada Joana, que na época era uma criança, hoje já é uma mulher, né? E o nome da música é Joaninha. É uma brincadeira com aquele bichinho, né? Ah, a Joaninha. Que come as frases. Joaninha colorida, diga quem são seus pintores. Será que são borboletas roubando tinta das flores? Joaninha, Joaninha, diga onde você mora. Se é na flor da laranjeira ou na cidade da mora. Gira, gira, Joaninha, na roda do girassol. Veja a flor voa girando, desenhando caracol. Quem pintou suas asas, Joaninha, ensinou a lagarta a virar borboleta. Ensinou o macaco a fazer careta. Ensinou a aranha a fugir da vespa, vagar no mico acende sem lanterna. Não deu asas à cobra, nem deu perna. Encheu toda a terra de beleza. Quem pintou a Joaninha foi a mão da natureza. Ensinou a lagarta a virar borboleta. Foi a mão da natureza. Ensinou o macaco a fazer careta. Foi a mão da natureza. Ensinou a aranha a fugir da vespa. Foi a mão da natureza. Encheu toda a terra de beleza. Quem pintou a Joaninha foi a mão da natureza. Eita. Palmas para o meu amigo Moreno Verá, dando um show aqui pra gente. O artista... Essa música é muito graciosa. Conhecia? Não, essa eu não conhecia. Acho que eu não tinha ouvido ainda você cantá-la. Mas muito bacana, muito bacana. E por favor, procure meu amigo Luiz Perequê, que vale a pena. Ele tem uma obra incrível, vale a pena. Bom, Luiz Perequê. Vamos então falar agora um pouquinho do canal, que o Moreno Verá também tem no YouTube, e lá tem muita coisa legal, além de grandes músicas, grandes parceiros lá. Vocês têm essa a música que você comentou logo no início, né? Que Café com Farinha, né? Que está lá também, né? Café com Farinha. Isso que está lá. Sim, sim. Muita gente visualizando a música lá, porque realmente é muito gostosa. Então, conte um pouquinho da história do canal, porque o que o canal nasceu, o objetivo dele, tudo que hoje você está disponibilizando para as pessoas que estão inscritas lá. Se você ainda não se inscreveu, depois procure no YouTube Moreno Verá, ok? Venha ser inscrito, como eu também já estou lá no canal. Conte lá para a gente, Moreno. Bem. Então, o canal, na verdade, ele começa já uns 3 anos atrás, de uma forma despretensiosa, que era a ideia de estar subindo coisas, vídeos que eu fazia, um videoclipe ou outro, né, conteúdos. Por exemplo, tem lá a minha passagem pelo Senhor Brasil, né, que eu fiz uma participação lá com o Rolando Boldrin, está lá no canal. Tem um videoclipe que eu fiz com o pessoal da América Latina, e uma música em inglês, inclusive, né, bem, bem diferente das coisas da viola. Também está lá, mas era assim, despretensioso. Só que quando aconteceu a questão da pandemia, né, e eu tive que buscar alternativas de trabalho mesmo, né, e o canal, ele começou a me proporcionar uma dessas alternativas, quando eu comecei a fazer uma campanha em prol da música Café com Farinha e para fortalecer o canal. O meu filho, ele está me apoiando na questão da edição dos vídeos, ele tem essa habilidade, né? Eu já vinha cobrando ele de fazer isso, mas aí nunca dava tempo, porque não estava, e agora teve que ficar em casa, né, por causa da pandemia.
E aí a gente começou a fortalecer e subir muitos conteúdos, né? E muitas coisas que eu comecei a ver vídeos que eu tinha guardado na gaveta, causos, e comecei a colocar. Inclusive, o canal ele tem a ideia de trazer entrevistas, né? Até essa entrevista sua aqui, a gente pode até colocar depois Opa, no canal mesmo. vamos Talvez com uma imagem fica muito bom, mas a gente pode transformar num tipo um podcast, sabe? sim. E, né? Então, eu estou subindo também podcasts, vou subir entrevistas, músicas que eu canto de outros autores e composições. Aí as pessoas, elas entram pelo Apoia-se para contribuir com a continuidade do trabalho. E outras pessoas contribuem diretamente na conta, entram no WhatsApp ou no Face e perguntam, mas como é que eu posso contribuir? E aí as pessoas, elas assim, contribuem porque elas acreditam na causa, elas acreditam na arte, né? Elas acreditam que o que eu faço representa, né, as próprias pessoas. Então, tem sido muito gratificante a coisa do canal e rendeu até uma entrevista na Band. Fiz recentemente uma entrevista na Band Vale, vai sair em breve e depois eu aviso vocês aí Isso, para a gente que poder divulgar eu aqui falo, também. né? E a ideia, assim, é valorizar a arte, não só a minha, porque eu trago convidados, gente que eu gosto, vou divulgar, como eu divulgo Luiz Perequê, que é um grande parceiro e amigo, vou divulgar outros artistas, né, outros cantores. E a ideia é sempre, assim, não só divulgar a minha arte, as minhas composições, mas divulgar outros artistas, poetas, contadores de história, porque eu acredito que eu faço parte de um movimento, né? E que o Brasil ele tem muita gente boa fazendo arte, fazendo coisas bonitas, né? E que não estão na grande mídia, né? Não tá na TV, não tá na rádio, tem toda uma dificuldade para a gente conseguir difundir o trabalho. Então, o YouTube, ele é uma ferramenta muito importante, né, para artistas, entre aspas, alternativos, né, como eu, que a gente é alternativo até o momento que a gente não seja conhecido, né? Depois que a gente ser conhecido, não é mais alternativo. Aí todo Mas mundo, você não é mais uma alternativa para aquilo, você já é quem você é. Mas para a gente que te conhece, sabe que de alternativa você não tem nada. Você não tem nada de alternativo, você é autêntico e muito bom naquilo que faz. Uma pergunta, Mariano. Você acredita que até o fator da pandemia, lógico que ela prejudicou em muito, em todos os setores, eu acho que cada um que a gente pegar, cada setor que a gente pegar e for falar dele, a gente vê onde ele foi afetado, né? Eu acho que não tem quantificar aquele foi mais, aquele foi menos. É sempre difícil que a gente vai vendo. À medida que a gente descobre um segmento que a gente nunca olhou para ele, a gente vê que esse segmento também está passando por dificuldade. Agora, o de eventos de cultura, como inclusive estão no final da linha de liberação, e eu costumo não, eu digo isso aqui, já disse em outras conversas que eu tive com outras pessoas, que não é uma liberação de governo que vai me fazer mudar de sair à rua ou ir em qualquer lugar. Eu prefiro acreditar na medicina. A hora que ela disser que tá legal para a gente sair, daí eu prefiro sair. Antes disso, eu prefiro continuar isolado, né? Assim, em casa, saindo estritamente essencial. Mas o setor cultural, né, onde aí a gente pode colocar tudo, teatro, música, cinema, circo, todo mundo ficou muito afetado e muito diretamente nisso aí. E as pessoas começaram a descobrir, as lives começaram a descobrir o YouTube para começar a subir suas coisas, como você mesmo tem feito. E as pessoas, por estarem em casa, passaram a procurar por esse conteúdo. Você vê isso também? Vamos tentar ver o copo meio cheio e não meio vazio, né? Você acredita que é um momento também que muita gente vai chegar, porque muita gente vai descobrir,
pessoas que não te viam, ou vai sair do eixo Vale do Paraíba e outras pessoas vão conhecer o seu trabalho em outros pontos. Como é que você tá vendo esse lado meio cheio do copo? Não, e isso aí, na verdade, não só eu, como muitos artistas estão percebendo isso e atuando dessa forma, né? Eu acho que a pandemia, ela, na verdade, funcionou para as pessoas começarem a valorizar a arte, sabe? Porque imagina ficar isolado, sem poder escutar a música, sem poder assistir um filme, sem poder, sabe, ouvir uma poesia, sabe, ou um podcast, ou uma entrevista. Imagina isso na sociedade que a gente criou, é claro, né? Porque quem viveu no campo o tempo todo nunca teve isso, não vai fazer diferença nenhuma, né? Mas na nossa sociedade moderna, né, nos grandes centros, isso aí teve uma outra importância, né? Teve uma importância maior. E eu sinto esse resultado, mas eu confesso que eu preferia sem pandemia. Ah, não, disso não tem a menor dúvida, não tem a menor dúvida, né? O que eu tô tirando de proveito disso, né, e o que eu estou vendo com bons olhos, é esse reinventar das pessoas. A gente vai ter uma gama maior ainda de conteúdo quando tudo isso passar, se Deus quiser, né, que não vai demorar. As notícias são esperançosas dos últimos dias, né, vamos torcer para isso, mas o que eu vejo é isso, nós vamos passar a ter muito mais conteúdo. Estamos descobrindo pessoas por conta das redes sociais, né? Isso aqui mesmo que nós estamos fazendo hoje, essa conversa informal, foi uma maneira como eu achei que, de alguma forma, eu poderia contribuir conversando com as pessoas, né? E tentar, de alguma forma, ir dando visibilidade, né? Mantendo essas entrevistas aí à disposição para todo mundo e torcendo aí para que de repente aí alguém vai ver o Moreno Verá e falar: Poxa, esse cara podia gravar para mim, que não sei o quê, podia tocar comigo, né? Quem sabe, não, Moreno? Não, acontece bastante coisa assim ultimamente e também assim ó eu vou até contar um caos aqui que verídico que é uma história que eu comecei no dia 12 lá, Dia dos Namorados. Eu fiz uma oferta de poder fazer uma serenata virtual, né, para as pessoas. E o que aconteceu? Várias pessoas entraram em contato e contribuíram para que essa serenata eu pudesse entregar. O que eu fazia? Subia, deixava lá no não listado e mandava para a pessoa. Ou senão, eu ligava, fazia uma ligação WhatsApp, né, uma videochamada e fazia ao vivo também. Fiz esses dois modelos, né? Certo. E assim, e tem uma amiga que está aqui, que está vendo a nossa conversa, e ela fez um dos pedidos mais bonitos dessa serenata, né? Que é a Cristiane Grace, que está aqui, um beijo para ela aí. E ela fez uma homenagem em memória do esposo dela, né? Que legal. E que eu achei uma coisa, assim, foi uma coisa muito emocionante para mim estar fazendo, e ela acabou postando isso para as pessoas. Aí o pessoal da família do Eupídio, porque foi a casinha branca do Eupídio, Ah, você vai que gostar que ela lindo. pediu, né? E aí o pessoal gostou tanto que eles divulgaram depois no, na página do Facebook do Instituto Eupídio dos Santos. Aí eu falei com ela gostou, e aí eu peguei e deixei livre no canal, né, essa serenata, essa homenagem, né? E que eu fiquei muito muito honrado de fazer. Então, assim, um abraço aí para Cristiane Grace aí, que estimulou assim a que o canal pudesse ter essa outra vertente também, né? Então,
A gente acabo de colocar sempre à disposição serenatas que as pessoas podem pedir para mim dentro do. Eu mando um cardápio musical de Olha. músicas que eu toco, né? E a pessoa escolhe a música que ela quer homenagear, né? Se ela quer fazer para o companheiro, para a companheira, para um amigo, né? Para um pai, para mãe, né? Eu tenho agora, isso é mais uma coisa que o canal oferece para as pessoas, né? Moreno, na hora que eu for subir o seu vídeo, né, a nossa entrevista depois, então, eu já posso deixar lá no comentário, eu já posso colocar o seu contato lá para as pessoas. Porque de Claro, repente a pessoa não claro. vai anotar agora, né? Daí então, depois, quando eu for subir, eu já vou subir com o telefone, então. Sim, pode. Tá bom? Pode pôr lá o. Sim. Então nós Prazer, é um faremos. prazer. Não querendo abusar, mas já abusando, e como a conversa é informal, você também tem todo o direito do sim ou do não, você fica à vontade para isso. Mas um trechinho dessa homenagem que você, que na verdade que você participou, né? Quem prestou a homenagem foi a sua amiga que está aqui nos acompanhando, que você disse. Deixa eu ver ela aqui. Sim. Um beijo para ela também, obrigado por estar aqui com a gente, aqui acompanhando esse grande artista e amigo Moreno Overá. Você não faria um pedacinho, então, da Casinha Branca para a gente? Só um pedacinho, não precisa ser inteira, não, Moreno. Ela é tão curtinha. É, então faça ela inteira, faça como você quiser. Uma casinha branca lá no pé da serra pra nós dois morar. Fica perto da barranca do rio Paraná. Cara, é uma beleza, eu tenho certeza, você vai gostar. Fiz uma capela do lado da janela pra nós dois essa. Fiz uma casinha branca lá no pé da serra pra nós dois morar. Fica perto da barranca do rio Paraná. É uma beleza, eu tenho certeza, você vai gostar. Fiz uma capela do lado da janela pra nós dois rezar. Quando for dia de festa, você veste o seu vestido de algodão. Quebro meu chapéu na testa para arrematar as prendas do leilão. Satisfeito eu vou levar você de braço dado atrás da procissão. Vou com meu terno riscado, uma flor do lado e meu chapéu na mão. Satisfeito eu vou levar você de braço dado atrás da procissão. Vou com meu terno riscado, uma flor do lado e meu chapéu na mão. Fiz uma casinha branca lá no pé da serra pra nós dois morar. Fica perto da barranca do rio Paraná. O lugar é uma beleza, eu tenho certeza, você vai gostar. Fiz uma capela bem do lado da janela pra nós dois rezar. Quando for dia de festa, você veste o seu vestido de algodão. Quebro meu chapéu na testa para arrematar as coisas do leilão. Satisfeito eu vou levar você de braço dado atrás da procissão. Vou com meu terno riscado, uma flor do lado e meu chapéu na mão. Satisfeito eu vou levar você de braço dado atrás da procissão. Vou com meu terno riscado, uma flor do lado e o meu chapéu na mão. Que lindo mesmo. Olha só, falei de uma pessoa para você e ela entrou aqui na nossa conversa, que é o Rosenil, que é o maestro da Orquestra Canto da Viola, que eu falei que quero
ter o prazer de colocar vocês ainda para conversar, e ele acabou de entrar aqui também. Então, Rosenil, um abraço, olha só, um amigão aqui para você aí, para vocês trocarem uma figurinha depois. Eu vou passar esse contato. Eu tenho certeza que vai sair coisa muito bonita. Teremos muitas bonitezas para ver que vocês certamente poderão aí conversar e no futuro aí, quem sabe, fazer coisa juntos aí, né? Ah, Que bom, Rosenil, te prazer, mando um convite. abraço. Então, depois nós vamos conversar, Rosenil. Depois eu vou te dar o contato dessa pessoa e vou tomar a liberdade de passar o seu também para o Moreno Alverá, que são pessoas aí do muito queridas. E uma arte maravilhosa que vocês fazem com essa viola caipira, e é uma coisa de louco. As pessoas aqui mandando parabéns e todo mundo falando da viola. Oh, muito, muito legal mesmo, Moreno. Muito bacana mesmo. Ó. Quero fazer Diga lá. então, posso prestar uma homenagem para o Rosenildo, já que está aí, né? Opa, O fique à violeiro. vontade. Então, vou fazer aqui uma música que é tradicional da viola, que ela é de Angelino de Oliveira, foi composta em 1919 pelo Angelino de Oliveira, foi gravada em 1924 pela primeira vez pelo Cornélio Pires. E uma pérola da música caipira chamada Tristeza do Jeca, né? E eu fiz aqui um arranjo muito particular aqui, tive uma contribuição do Ivan Vilela, grande mestre, Grande mestre, amigo. Ivan Vilela, Ele sensacional. deu um toquezinho assim que deixou a música, sabe, uma coisa tão. E por isso eu abro com esse pequeno poema. Meus ponteios não buscam mais a complexidade acadêmica ou erudita. Nem tampouco minha poesia almeja a supremacia da retórica e menos ainda o elogio dos doutores das letras. Busco simplesmente a essência da vida no linguajar singelo do meu povo. Em sua harmonia de melodias quase tão exatas, porque o simples é o extraordinário disfarçado. Nesses versos tão singelos, minha bela, meu amor, pra você quero contar o meu sofrer e a minha dor. Eu sou como um sabiá, quando canta é só tristeza, desde o galho onde ele está. Viola, eu canto e gemo de verdade. Cada toada representa uma saudade. Eu nasci naquela serra, num ranchinho bem chão, todo cheio de buracos, onde a lua faz clarão. Vai caindo.
amontoada, representa uma saudade. Nessa viola canto e gemo de verdade. Cada toada representa uma saudade. Valeu, valeu. Muitas palmas. Rosenildo, que é o nosso maestro. Né? Isso, o Rosenildo. Beleza. Olha, essa é pro... Te elogiando o arranjo. Acabou de mandar uma mensagem elogiando pelo arranjo. Ah, valeu, valeu. Muito agradecido. Bom, tá todo mundo gostando, todo mundo escrevendo aqui. Maria Olívia, achou lindo e maravilhoso. É lindo e maravilhoso mesmo. Sempre poder ouvir o meu querido Moreno Overá, é sempre muito gostoso ouvi-lo cantar e tocar, né? Como ele diz, na verdade é quase uma coisa só, porque o violeiro faz tudo junto, é ele e a viola, então aí saem as bonitezas, como você mesmo disse. Mas vamos aproveitar, vamos fazer o seguinte, como é que as pessoas, então, acham o Moreno Overá? Aonde estão as redes sociais? Como é que eu procuro, como é que eu chego no Moreno Overá? Para as pessoas que estão nos acompanhando, Moreno, para poder, tão logo a gente termine, ou depois, quando estiverem nos acompanhando lá no IGTV, que a entrevista sobe na íntegra, para que as pessoas possam encontrá-lo e passar a seguir o seu trabalho. E ajudar o seu trabalho. Sim, sim. É o seguinte. Eu estou aqui no Instagram, vocês estão me vendo no Instagram. Então, na bio do Instagram... tem o link do meu canal do YouTube. Quem quiser conhecer o canal e se inscrever, por favor, isso ajuda muito a gente. E conhecer um pouco mais da história e até, se quiser, contribuir para o canal, é só entrar lá que toda a descrição de todo vídeo tem o passo a passo de quem quer realmente contribuir com isso. Quem acredita no poder transformador da arte. Então, é só... observar lá os conteúdos que tem, né? E tem que escutar, ouvir, gostar realmente. A gente, né? Se a pessoa não gostar, pode ser que não goste, né? Então, fica à vontade também. Acho difícil não gostar. Mas eu estou no Spotify, eu estou no Deezer, estou no iTunes, estou no Facebook, também me encontro no Facebook, né? Eu aceito as amizades lá, né? Só se alguém brigar, xingar, falar palavrão lá, eu bloqueio. Ah, claro. Aí não é esse o espírito do canal, da página, né? O pessoal falou, começou e já é tudo. Você pode até criticar, mas tem que ser com classe. Claro. Com educação, educação cabe em qualquer lugar, né? Educação cabe em qualquer lugar. Moreno, em todas as redes sociais é só digitar Moreno Overá. Overá. Moreno Overá. Exatamente. No último, no A do Overá, você tem um acento lá para ficar esse bem puxado do Moreno Overá. E você então vai ter acesso em todas essas mídias que ele acabou de passar para a gente aí também. E para que você possa encontrá-lo e poder curtir isso aí. Tudo que ele faz, toda essa parte de... Nós temos lá alguns causos também que contar. Tem o caos do primo, né? Que está lá também. Tem o caos do primo. Tem, está lá também. O caos do primo está lá também. Nossa, eu acho que foi a primeira vez quando você esteve aqui com essa palavra que eu ouvi o caos do primo. E olha, aí vão anos então, viu? Eu vou ser sincero, eu não me lembro mais o ano, rapaz, que eu fiz o São Luís na Taiada, eu estou aqui tentando puxar para a memória aqui. O dia que o Benito teve, eu não... Mas acho que foi 2005, 2006, alguma não, coisa assim. Foi mais tarde. Foi 2008 ou 2009? É, 2008 ou 2009? Poxa, eu realmente estou aqui. Não, foi antes da enchente. Ah, sim, antes da enchente. Seguramente antes da enchente. Eu acho que foi 2009. É. Bom, infelizmente, quando a coisa é boa, o tempo passa, nós estamos nos nossos últimos 9 minutos, mas eu fiz uma pergunta que eu não tenho como deixar de fazer para as pessoas, né, que estão em São Luís,
que hoje moram, que são luzenses de coração, como é o seu caso, e eu fiz essa pergunta para o Barbosa, fiz para o Benito e vou fazer para você também, e que é, obviamente, com relação à enchente, quando ela aconteceu. Você também entendeu como acabou sendo um divisor de águas, literalmente um divisor de águas para São Luís, que São Luís apareceu ainda mais para o vale depois da enchente, por todos os lados, pelo fato da ajuda material que recebeu, da ajuda levando o Carnaval de São Luís naquele ano para todo o Vale, e a partir daí outras coisas começaram a acontecer. Você também vê dessa forma? Foi um divisor para São Luís e para o seu trabalho? Foi. E foi para mim também. E eu acredito que essas coisas ruins têm sempre o lado positivo. As pessoas começaram a conhecer São Luís pela enchente e aí viram que lá tinha arte, tinha cultura, tinha carnaval, né? E tinha música. E assim, acho que os artistas, os músicos de São Luís começaram a ganhar dinheiro mesmo, assim, nos seus trabalhos pessoais após a enchente, né? Tipo, ter uma, como eu vou dizer, uma valorização, sabe? Uma dignidade, assim, a partir da enchente. Que antes as pessoas faziam a arte porque faziam em São Luís, porque é uma coisa natural, quase. Está no sangue do povo fazer. E, mas assim, não importava se ganhava R$100, R$10, nada, né? E a partir disso aí, alguma coisa mudou. E também as pessoas começaram a se profissionalizar mais, a pensar mais em estética, porque começaram a ter que vender os seus trabalhos, né? Para fora e tal. Então, eu acho que nesse sentido foi positivo, né? Mas foi uma tragédia, foi uma tragédia. Lógico, a gente não quer nunca que isso volte a acontecer. Moreno, só aproveitando aqui, eu queria avisar as pessoas, eu não tenho discernimento de, infelizmente, ler todas as mensagens que vão chegando enquanto eu estou aqui com o meu convidado ou com a minha convidada, mas aqui de Pirinópolis, o Li e a Simone, mandando um abraço para você. Olha só que bacana. Pessoal, então, nossa, é que eu morei em Pirinópolis também, uma das cidades que eu morei também, e eles são grandes amigos, pessoas muito queridas, muito queridas. Que bom, então, olha, todo mundo vindo aí para prestigiar você aqui nessa live aqui com a gente, nessa conversa informal, que eu não estou nem chamando de live, estou chamando mais de conversa informal, porque é isso que nós estamos fazendo aqui. E dentro dessa conversa informal, então, vamos aproveitar e saber, nesses últimos 5 minutos que nós temos, está com alguma live preparada, tem algum projeto para poder já contar para o pessoal? Quarta e sexta, estou subindo conteúdos no YouTube, certo? E eu peço que vocês escutem lá duas músicas em especial que subiram faz pouco tempo, que é o Café com Farinha, uma música toda gravada no celular, gente. Toda inteirinha gravada por celular. Café com Farinha. É uma parceria minha com a Rúbia Constantini, minha companheira, e a música com Ditão Virgílio, que é São João Virtual. Vejam lá, tem a participação da Paredo Santos, uma grande, a filha do Elpidio Santos está lá. E é isso aí, me despeço, agradeço muito ao Pierre o convite e a gente vai se falando. Legal, Moreno, eu que agradeço muito mais uma vez pela confiança e a gente, você vai fazendo as coisas, vai mandando que a gente vai divulgando. As duas músicas que ele falou, Café com Farinha e São João Virtual, sensacionais, valem muito a pena. Corra lá no canal, se inscreva e ouça pelo menos essas duas músicas. A partir daí você decide se você vai continuar no canal. E eu tenho certeza que isso vai fazer você continuar. Moreno, um abração, um grande beijo e a gente vai se falando, tá bom, querido? Beleza, grande abraço a todos vocês aí, viu, gente? E fiquem em casa, hein? Se cuidem. É isso aí. Vamos continuar em casa, que é o que nós temos que fazer. Bom, gente, nós estamos chegando ao final, então, da nossa conversa informal de hoje, desta terça-feira, mas quinta-feira então tem mais, eu já falei da nossa programação que nós vamos ter, então não vou repetir, mas está aí para vocês poderem curtir e participar aqui com a gente. Um grande beijo a todos que estiverem conosco, fiquem todos com Deus, como disse o Moreno, fiquem em casa. Tá bom, gente? Até a próxima, até quinta-feira, se Deus quiser. Tchau, gente!